MRTI est spécialisée dans le transport national et international. La société a continuellement développé ses offres de services afin de répondre avec la plus grande efficacité aux demandes de ses clients. France, Espagne, Portugal, Italie, mais également de nouvelles destinations comme la Grèce et la Turquie. MRTI propose du transport combiné rail-route maritime, de la location de véhicules avec mise à disposition de chauffeurs, la personnalisation et l'aménagement des camions à votre image et selon vos besoins. Avec une présence nationale et des dizaines de départs quotidiens, MRTI vous assure des délais optimisés. MRTI, votre solution transport. De 26 a 29 de janeiro decorreu a Feira da Caça e do Turismo de Macedo de Cavaleiros. Esta feira são duas feiras. É uma feira de caça e é uma feira de turismo. A Feira da Caça tem existência há 16 anos e vem na sequência da Festa dos Caçadores, que com esses dois encontros prévios estimulou o surgimento da feira, porque os caçadores são também apreciadores da boa gastronomia, do bom fumeiro, do bom azeite, e daí surgiu uma feira, uma pequena feira desses produtos. Há 6 anos juntou-se à Feira da Caça a Feira do Turismo, que veio dar sequência às apostas feitas no concelho nesse setor. Os 6.500 metros quadrados de área coberta da feira dividem-se, portanto, em diversas áreas: a área cinegética, o turismo, os produtos gastronómicos e a restauração. Há muitas atividades no exterior e há animação permanente aqui durante o dia de grupos de animação. A maior parte são grupos que interpretam as nossas tradições na parte do rancho, na parte das gaitas de foles, grupos de cantares, mas também grupos de mais inovadores que interagem com as populações, com quem visita. A feira atrai sobretudo visitantes da região, mas também das regiões espanholas vizinhas. Os caçadores, esses, vêm de todo o país. O impacto é grande, mas é sobre várias, portanto, incide sobre várias vertentes. Portanto, tem a componente cinegética, que tem uma importância muito grande nesta altura do ano. Digamos que é a altura em que nós somos visitados mais pelos caçadores, principalmente para a organização e para a participação em montarias, principalmente e essencialmente ao javali, nessa altura. E por outro lado, estamos numa altura do ano em que os produtos da terra e os produtos desta região, portanto, são muito conhecidos, têm a qualidade que todos nós sabemos, e como a caça é um produto da terra também, como sabemos, é um potencial de desenvolvimento rural. Ao longo dos 4 dias de feira, realizaram-se várias provas de caça, como as montarias, as cetrarias ou a prova de Santo Huberto. A maior parte dos caçadores, pronto, vem para participar nas nossas montarias. São organizações cuidadas, pretendemos que sejam montarias com bastante segurança, em manchas que são muito bem tratadas. Hoje até nem é muito importante, digamos, a quantidade dos animais que se cobram, também é essencial. Um caçador gosta de cobrar uma res, mas não é o mais importante, é a organização, é o convívio, é a festa dos caçadores. A Feira de Caça e do Turismo de Macedo de Cavaleiros está de volta em 2013. Até lá e durante todo o ano, há sempre motivos para voltar àquela região transmontana. Temos o Reis, temos a Feira da Caça, vamos ter no Entrudo o Carnaval, que em Macedo são 4 dias de Carnaval. Começamos no sábado de Carnaval e depois até terça-feira à noite é um programa muito cheio, tanto aqui na cidade, particularmente no sábado e na terça-feira, como em Pudense, com os caretos. Portanto, é um programa de 4 dias de Carnaval, mas depois temos na Páscoa, temos atividades, temos a Feira de São Pedro, a grande feira do verão. Procuramos, de facto, promover ofertas. Friártico. Somos uma empresa especialista em frio industrial e comercial. Fazemos equipamentos para a indústria alimentar e trabalhos em inox prometida. Respondemos às suas necessidades de ventilação e ar-condicionado. Também fornecemos máquinas produtoras de gelo. Friártico, agora também em França.